Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal As Psicanálises. Neste vídeo, o primeiro de uma série dedicada ao pensamento do psicanalista húngaro Sándor Ferenczi, busco apresentá-lo e aproveito para convidá-los a apreciar suas contribuições para o desenvolvimento, a inovação e a divulgação da psicanálise. Podemos começar com a seguinte pergunta: quem foi Sándor Ferenczi para a psicanálise? De pronto, capturando um significante emergente da comunidade psicanalítica, podemos chamá-lo de enfant terrible da psicanálise. Claro, isso merece um esclarecimento. Enfant terrible é um termo francês para designar crianças que dizem coisas constrangedoras para os adultos, em especial seus pais. No dicionário Webster, encontramos a definição de enfant terrible como uma pessoa de sucesso, não ortodoxa, inovadora e de vanguarda. Outras duas acepções que vão nos ajudar a situar a figura ímpar de Ferenczi na comunidade analítica podem ser as seguintes: um indivíduo cuja inteligência e ímpetos de imprudência causam problema na comunidade em que ele vive, ou um indivíduo jovem cuja inteligência e contribuições pessoais estão acima da média de seus pares. É um apelido ambíguo de sentidos, não à toa provocava em Ferenczi agrado e desconforto. Claro, era agrado na medida em que significava criatividade e ousadia clínico-teórica. Quando significava dependência e imaturidade, talvez insistência naquilo que seus colegas desdenhavam, era desconforto. Sem dúvida, é um apelido que diz muito sobre quem foi Ferenczi para a psicanálise. Continuando, gostaria de apresentar alguns apontamentos de autores da psicanálise que buscaram resumir a pergunta quem foi Ferenczi para apreciarmos a sua relevância à psicanálise. O primeiro apontamento que me ocorre está no livro A Casca e o Núcleo, de Nicholas Abraham e Maria Torok, no capítulo A Apresentação de Thalassa. Ali, Nicholas Abraham escreve: Ferenczi, discípulo, amigo fiel e, vejam que interessante, companheiro de rota de Freud. Nicholas Abraham também tece alguns elogios à velocidade como Ferenczi absorveu todo o pensamento psicanalítico e como ele pôde mostrar isso através de suas publicações, né, de uma série de artigos, um atrás do outro, tanto artigos técnicos quanto artigos teóricos. Sem dúvida, Ferenczi exerceu influência sobre o próprio Freud e também a sua obra original influenciou vários autores pós-freudianos. O segundo apontamento se encontra no livro Adoecimentos Psíquicos e Estratégias de Cura, Matrizes e Modelos em Psicanálise, de Luiz Cláudio Figueiredo e Nelson Coelho Júnior. No capítulo Matrizes Ferenczianas, encontramos os argumentos de Nelson Coelho mostrando como Ferenczi influenciou diversos autores pós-freudianos. Encontramos ali dois testemunhos que considero importante compartilhar com vocês. O primeiro dele é de Anna Freud, filha de Freud. Em 1935, numa carta a Balint, ela escreve o seguinte: se há uma pessoa sem a qual a psicanálise seria impensável, essa pessoa é Ferenczi. O segundo testemunho é de Lacan, e também em uma carta endereçada a Balint, onde ele escreve: saiba que grande parte de meu ensino é feito a partir da linha espiritual de Ferenczi. Vejam, são palavras contundentes de Anna Freud que mostram a relevância e importância de Ferenczi para a psicanálise, e Lacan, leitor de Ferenczi, que conta um pouco para a gente sobre as suas influências. O terceiro apontamento se encontra no livro Cartas a uma Jovem Psicanalista, de Heitor de Macedo, no capítulo O Problema Ferenczi. Ali podemos encontrar palavras bem diretas do Heitor de Macedo, situando Ferenczi como coautor, a partir de 1908, da invenção da psicanálise e pesquisador incansável da abrangência da clínica analítica, podendo estender a sua atuação para casos limite, para as psicoses e as organizações psicossomáticas. O quarto apontamento que eu queria compartilhar com vocês é de autoria do próprio Freud. Após o falecimento de Ferenczi, em 1933, Freud escreve um elogio ao seu amigo. Nesse texto, encontramos uma série de informações que mostram a importância de Ferenczi tanto para Freud quanto para a psicanálise. Eu quero compartilhar com vocês uma dessas ideias que estão nesse texto. Freud
foi convidado em 1909 a proferir uma série de palestras nos Estados Unidos. E ele convidou alguns dos seus colegas para acompanhá-lo nessa viagem, entre eles Ferenc. Diz o Freud: pelas manhãs, antes das palestras, eu e Ferenc passeávamos no pátio da universidade. E eu perguntava para o Ferenc: o que você acha que eu deveria falar hoje? E o Ferenc tecia um resumo, um esboço do que poderia ser dito. E dali 30 minutos estava o Freud proferindo a sua palestra. O Freud, né, escreve uma frase bem interessante para fechar essa história. Diz ele: assim participou Ferenc da gênese das cinco lições de psicanálise. Vejam, são quatro colocações sobre Ferenc que nos permitem fazer uma proposição muito instigante. Ferenc foi coautor da psicanálise a partir de 1908, data em que Freud e Ferenc se conheceram. É claro que a psicanálise em 1908 já contava com as suas hipóteses, os seus conceitos, as suas teorias e uma série de técnicas clínicas. Entretanto, é possível caminhar junto à ideia de que Ferenc contribuiu tanto para o esclarecimento quanto para a divulgação da psicanálise. Também é possível percorrer um outro caminho ao lado deste primeiro, em que Ferenc é coautor da psicanálise, junto de Freud, e dessa forma enfatizarmos quais foram as contribuições de Ferenc para a psicanálise. Propomos então uma nova pergunta para nos orientarmos: qual foi a participação de Ferenc no desenvolvimento, no esclarecimento, na inovação e na divulgação da psicanálise? A proposta desses vídeos sobre a obra de Ferenc tem como intuito encaminhar uma resposta para essa pergunta. Em linhas gerais, pensamos em dividir esses vídeos em três grandes sessões, denominadas assim: o momento freudiano de Ferenc, as aventuras psicanalíticas de Ferenc, as interpenetrações entre trauma e técnica psicanalítica. Na primeira sessão, o momento freudiano de Ferenc, encontramos textos em que Ferenc está muito identificado e colado à teoria de Freud. Ali trabalharemos textos como A Respeito das Psiconeuroses, o desenvolvimento do sentido de realidade e seus estágios, texto esse que se encontra numa espécie de transição para essa segunda sessão, As Primeiras Aventuras Psicanalíticas de Ferenc, onde vamos trabalhar com textos em que Ferenc começa a trazer de maneira mais contundente as suas contribuições originais à psicanálise. Ali trabalharemos textos como A Transferência e a Introjeção, Um Pequeno Homem-Galo, A Ontogênese dos Símbolos, entre outros. Na terceira sessão, As Interpenetrações entre Trauma e Técnica, vamos trabalhar com os textos talvez mais conhecidos de Ferenc, né? Em particular aqueles que são escritos ao final da sua vida. Vamos trabalhar com textos sobre a neurose de guerra, vamos estudar as suas contribuições à técnica clássica, por exemplo, no seu texto A Técnica Psicanalítica, veremos textos sobre a técnica ativa e, por fim, os seus textos mais conhecidos, aqueles que foram escritos no final de sua vida: A Adaptação da Família à Criança, A Elasticidade da Técnica Psicanalítica, A Criança Mal Acolhida e Sua Opção de Morte, Princípio de Relaxamento e Neocatarse, Análise de Crianças com Adultos, Reflexões sobre o Trauma e Confusão de Língua entre os Adultos e a Criança. Nota-se que essa proposta inclui uma série de textos de Ferenc, de modo que planejamos fazer uma série de vídeos compondo esta introdução a Ferenc. Por fim, fechando essa apresentação sobre Sandor Ferenczi, vale dizer algumas palavras sobre a importância do seu pensamento para a psicanálise dos dias de hoje. Assim, podemos nos valer da seguinte pergunta: por que esse autor aparece como relevante para a psicanálise contemporânea? No campo teórico, vale destacar os seus trabalhos sobre transferência, introjeção e projeção, a ênfase no papel do objeto externo no desenvolvimento psíquico, o trauma precoce real e seus efeitos no psiquismo e a regressão na cura analítica. No campo da técnica, vale acentuar o contato emocional entre analista e analisando para a efetiva mudança psíquica, a ampliação da clínica analítica para os casos limite, as psicoses, as organizações psicossomáticas e a empatia e a contratransferência como paradigmas técnicos de sua clínica. Decididamente, são vários fatores que contribuem para a influência das ideias de Ferenc para a psicanálise contemporânea. Nos próximos vídeos, com certeza abordaremos temas como a contratransferência, o sentir com, que traz à tona a noção de grande implicação denominada
a criança no adulto, as articulações entre as conceituações de trauma e os desenvolvimentos da técnica, entre vários outros temas. Então, para encerrar essa apresentação de Ferenczi, gostaria de finalizá-la com uma frase, a mesma frase que Freud usou para encerrar o seu elogio a Ferenczi. Ali ele diz o seguinte: é impossível que a história de nossa ciência o esqueça algum dia. E aí, deu vontade de conhecer um pouco mais sobre Ferenczi? Aguardem nossos próximos vídeos. Se vocês gostaram, deixem o like, deem aquela moral para o canal, se inscrevam e compartilhem. Até o próximo vídeo.